Quais as perguntas você deve fazer na sua anamnese? E a partir das respostas, o que você vai buscar no seu exame clínico? Na nossa série Desmistificando o Bruxismo, eu venho trazendo informações em que o bruxismo é um dos sintomas avançados de uma causa inflamatória com excesso de informação através do tronco cerebral, que não é processado a nível de consciência, a nível de cérebro. Pois bem, por que é tão importante para você, dentista, para você, paciente, saber dessas informações? Porque quando seu dentista for conversar com você, for ouvi-lo sobre os desconfortos que você ainda nem sabe que são do âmbito odontológico, mas você pode conversar com ele, porque é de suma importância essas perguntas. Então eu anotei aqui algumas perguntas para você, dentista, pensar bem quais as perguntas você deve fazer na sua anamnese e a partir das respostas, o que você vai buscar no seu exame clínico. Então, lembrando que sintoma é o que o paciente traz, sinal é o que você percebe buscando no exame clínico. Então, vamos nos ater às perguntas de anamnese, onde ouvir o paciente é o primeiro passo de cura. É uma cura generosa, genuína, ouvir o paciente. O paciente apresenta dores de cabeça, dores no fundo dos olhos, dores cervicais, dores no rosto, dores musculares, não só no rosto, na mastigação, mas tem aqui na têmpora, aqui na nuca, aqui embaixo da mandíbula, até o cervical. É muito importante saber, mesmo que você não saiba o que fazer com essas informações, elas são importantes para somar em um diagnóstico do dentista, ok? Bem, apresenta sinusite recorrente, rinite, falta de concentração durante o dia, irritabilidade, problemas de memorização, sono durante o dia, morde as bochechas, suga a bochecha, sente desconforto, principalmente durante o sono, na hora que deita, sente algum desconforto de espaço para essa língua, para esse relaxamento de musculatura, relaxamento corporal para conseguir dormir. Essas perguntas são das mais importantes. E eu gostaria que vocês continuassem conosco e me procurem no Instagram, Instituto do Bruxismo, se você está gostando da nossa desmistificação do bruxismo, nossa série, que vem com um conceito diferente. Eu que peguei há anos atrás um conceito de que bruxismo seria só ranger os dentes e a causa era ranger os dentes. Fiquem aqui. A partir destas perguntas, no nosso próximo encontro, no nosso próximo informativo, nós vamos buscar as respostas dessas perguntas e o que buscar na boca. E a partir daí, fechar um diagnóstico. E depois do diagnóstico, o tratamento. Espero que vocês todos estejam bem e estejam gostando. Muito obrigado, continue comigo.